Saiu mais um vídeo! E aí, gente, beleza? Aqui é o Bruno Lima do canal Walker Desenho. Está cada vez pior as introduções, né? Enfim, como é que vocês estão? Bom, é seguinte, o vídeo de hoje vai ser sobre focal point, né? É, eu não sei um jeito mais bonito desse nome em português, então desculpa aí se você não gosta, né? Mas vai, o título, né, aqui embaixo vai estar escrito focal point. Pra você que desenha, né, você é um contador de histórias, né? Diretamente ou indiretamente. Então, assim, quando você faz um desenho, você quer transmitir alguma coisa pra pessoa. Diretamente ou indiretamente, de novo, né? Cara, eu acho que eu vou falar diretamente ou indiretamente muitas vezes nesse vídeo. Enfim, quando você faz um desenho, diretamente ou indiretamente, tem um ponto no desenho que você quer que assim que a pessoa olhe, né, bata o olho pro desenho, né, no desenho, ela, primeira coisa que ela vai olhar vai ser aquilo. Isso é o focal point. Focal point. É o ponto de foco do seu desenho. Tem várias maneiras de você fazer isso no desenho, tá? Só que assim, é interessante você fazer isso conscientemente, né? Porque, por exemplo, você tá contando uma história, você fez um desenho, você quer que a pessoa repare em determinado ponto do desenho. Tem um esquema bem legal que eu vi recentemente, que é sobre valores, né? Todo mundo sabe, né? Valores, mais claro, mais escuro, blá blá blá. Uma coisa que é interessante vocês repararem, que a parte mais clara do seu desenho vai ser a parte onde a pessoa vai bater o olho primeiro. Por exemplo, às vezes algum ilustrador tá fazendo um desenho, né? Um desenho todo perspectiva, pá, um negócio louco. E você vê que a parte do rosto tá um pouquinho mais clara que o corpo, né? Vai ser lá que a pessoa vai bater o olho, né? De primeira. Isso é o focal point, né? Outro, tem vários jeitos também, que é, por exemplo, desfocando fundos. Às vezes você fez um desenho digital e aí você quer que o seu personagem dê aquele pop, né? Pop out, eu não sei, puta, eu me sinto muito babaca quando eu sei os termos em inglês e não sei em português, eu me sinto muito babaca. Mas é tipo, é que se destaca, né, do desenho. A pessoa simplesmente borra o fundo e diretamente você tem um focal point, né, que é no seu personagem, objeto, enfim. Uma coisa interessante que eu tava percebendo nas minhas ilustrações antigas é que assim, quando eu ia fazer algum desenho, eu deixava tudo muito claro, né? E agora olhando, né, sempre amadurecendo, você percebe que às vezes as coisas não são assim. E você até se perde, porque tem tanta coisa num desenho que você não sabe pra onde olhar. Isso deixa quem vê o desenho um pouco confuso e não é legal, né? Deixa algumas partes mais escuras, outras partes mais claras. Tenha noção aonde você quer que a pessoa observe, né? Bater o olho, já vê, né? Peguei a referência, basicamente isso. Use também regras, tipo regra dos terços, que igual vocês estão vendo aqui, né, no vídeo. Essas coisas são muito interessantes. Uma dica que eu dou pra vocês é assim, todo desenho que você for fazer, isso aí eu aprendi sozinho e é bem interessante. Tem esse pensamento na cabeça: eu vou fazer um desenho que eu vou querer enquadrar depois e pôr na minha parede, que com certeza vai ficar muito melhor seu desenho. Então, esse desenho aqui é um desenho meio antigo que eu fiz, enquadrei, né, só pra ver como ficava, e eu gostei na realidade, ele ficou um negócio bem distribuído, né, e é interessante você pensar como se você fosse, sei lá, se ele estivesse fazendo um frame pra um filme. Quando você pensa que assim, ah, vou fazer um desenho que eu queria enquadrar, eu quero fazer uma posição mais dinâmica, eu não quero fazer um personagem no nada, sem fundo, entendeu? Puta, eu vou fazer um negócio legal que eu queria na minha parede, com certeza seus desenhos vão mudar, tá? Deixa eu colocar isso ali. Então, só pra finalizar esse vídeo, que eu acho que tá meio rápido, né? Ele não tá muito longo, vendo a cola ali. Seguinte, presta um pouquinho de atenção nos valores do seu desenho, né? Vê se você tá deixando um pouquinho mais claro onde você quer que a pessoa, assim que olhe pro desenho, já repare, né, diretamente pro ponto que você quer, porque é você que determina isso, tá? Em relação de valores, também serve com cores, né, cores mais quentes, cores mais saturadas e desaturadas na realidade. A posição do seu desenho também, desenho, fotografia, né, bem interessante esse negócio de focal point. Dá uma estudada em, sei lá, a regra dos terços, tem aquela regra dos negócios lá da natureza também, é bem interessante, já apareceu o nome aí que eu não lembro. E a última coisa que destoa um pouco desse negócio de focal point é: faça os seus desenhos com a intenção de enquadrá-los. Mesmo que você não vá enquadrá-los, pensa, puta, isso aqui ia ficar muito louco se eu imprimisse. Com certeza seus desenhos vão ficar muito melhores, tá? Bom, então é isso. Você que faz seus desenhos, você que guia a pessoa que tá vendo, né, o desenho, aonde você quiser. Então,
presta atenção nesse negócio de focal point, que é um negócio bem interessante, tá? Enfim, é isso aí que eu tinha pra falar nesse vídeo, espero que vocês tenham gostado, tá? Me siga nas redes sociais, por mais que eu só fique no Instagram, o resto eu deixo meio largado, né? E se vocês não fecharam o vídeo ainda, né, se inscrevam no canal, que vira e mexe, eu posto uns negócios de desenho, uns vlogs assim. Não posto mais vlog porque o tempo é mais curto, é mais rápido fazer isso, né? Mas o conteúdo, eu tento ser de, né, fazer um negócio de extrema qualidade. Eu tô batendo muita mão, parece que eu tenho um problema. Enfim, é isso aí, gente. Valeu por ter assistido e até o próximo vídeo. Fui!